Ah, chuta. Mas é no teto. Chuta, goleiro. Não, tá bem pertinho agora. Geraçãozinha Nutella é foda. Uma corridinha, já tô morrendo já. Eu não. É, não. Eu aguento um pouco. Vai, chuta pro primo aqui, ó. Chuta. Quer ver? Me dá a bola. Me dá a bola pro filho. Obrigado. Acabou pra ver, ó. Olha lá, o primo lá, o primo. Olha lá, ó. Pega lá, Alexandre. Corre lá. Pega lá. Pega, cara. Vai.